Fazer um lanchinho, galera. Olha, olha. Acabei de fritar, meu. Aí. Eita. Só os bitelão, hein? De queijo e pizza. Bora, bora. Uma fatinha. Ó. Quem gosta do pastelzinho aí? Tá sequinho, hein? Pizza. Ó. Daqui eu mesmo fio aqui, galera. Bora. Ó. Recheio. Pizza. Queijinho. Mostarda, ketchup. Tá bom, hein? Não esquece de se inscrever aí, galera. Comentar, deixar o like. Beleza? A massinha tá crocante, mano. Ó. Aí fala assim, meus tem pastel. Então, o bom do pastel, o recheio mas a massa também. Aí eu ponho um pouquinho de recheio. Aí você consegue comer 3 pastéis desse. E a gente chega, fica derretendo. Ketchupzinho. Vou mostrar o recheio pra vocês. Aí. Porque tá fumaçando.
Tomate e o orégano dá um sabor, né? Belezinha. Essa massa é boa, comprei no mercado. Ketchup. Oh, delícia. E fazer de carne moída. Dá muito trabalho, tem que refogar a carne ainda, tudo demora mais. Isso daqui, o queijo, o tomate, o orégano fechou, já tá pronto. E fica uma delicinha. Isso aí, galerinha. Curte, comenta, compartilha os vídeos aí. É nóis.